As atividades foram realizadas na quadra esportiva do Céu das Artes. Música para dançar ou só curtir. Alongamento, porque o exercício físico faz muito bem à saúde em qualquer idade. Cuidados com a saúde. Foi ofertada uma terapia alternativa que traz muitos benefícios. A auriculoterapia, ela auxilia com ansiedade, depressão, dores musculares, né? Auxilia nessa parte, dando conforto, né, para eles. Romeu Schmidt ouviu direitinho as orientações, como manipular as sementes de mostarda que foram colocadas na orelha. O aposentado veio participar das atrações culturais e cuidar da saúde. Passei por 3 cirurgias de câncer maligno, faz 23 anos, mas graças a Deus eu venci, né? Mas estou bom. O senhor recebeu a orientação certinha de como movimentar essa sementinha aí na orelha? Como que tem que fazer? Eu não sei, mas diz que tem que fazer massagem agora até todo dia, né? Mas eu acho que não é sementinha, acho que põem o brinco, não sei. Elas permanecem entre 5 e 10 dias na orelha. O benefício já é percebido na primeira aplicação. A partir da primeira já dá para sentir bastante diferença. O ideal é que se faça, né, a cada semana, e conforme for sentindo a melhora, a gente vai diminuindo, né, vai fazendo menos. O aposentado Antônio Garcia participa há muito tempo das ações do Céu das Artes. A gente participa sempre aí, com os amigos aí, é bem gostoso, bem bom. Bastante amizade aqui. Ah, sim, a gente faz muita amizade, é muito bom. E quem não veio ainda, que venha participar conosco. É muito bom. É muito divertido, tem muita alegria, exercício, tem cuidados com a saúde. Isso mesmo, tem de tudo um pouco. Tem brincadeira, tem exercício, tem dança, que é o principal, é a dança, né? Eu não sabia, mas agora eu já estou quase sabendo. Todas essas ações marcaram o encerramento da campanha Novembro Azul, que conscientiza sobre a saúde do homem. A gente sempre com as atividades aqui dos idosos, sempre com a dança, com a música, e a nossa Secretaria de Saúde nos procurou, né, um parceiro já de outras atividades, Outubro Rosa, essas coisas, e hoje estamos aí oferecendo os cuidados aos nossos idosos aí com a saúde, com atividades físicas, e os idosos são exemplos de cuidados, né? E ele sempre se preocupa com a saúde deles.